Eu sou muito burro. Eu tenho. Oi, pessoal. Estamos aqui para gravar mais um vídeo. Eu vou estar aqui no evento ao vivo. E hoje eu trouxe um convidado especial, um amigo meu. Oi, gente. Eu acabei entrando numa conta errada que eu ia falar com ele aqui agora. Mas, gente, não liga pra conta, não. Essa a gente vai jogar junto, tá bom? Ele já tá entrando aqui no meu grupo. Eu acho que você não tem erro, cara. Não, tem sim, eu já tô te convidando. Aí. Bora começar. Tá, já dei pronto. Nossa, olha que bonita essa imagem aqui. Vou até tirar print aqui. E esse evento tá muito top, galera. Começou agora, quer dizer, não começou agora, é disponível pra todo mundo agora. Mas o evento começa daqui a pouco. Daqui meia hora. Olha, a gente tá aqui em cima. Eu esqueci o nome. Era fazenda? É aquela fazenda daí. Olha, tá. Estão todas as. Só um minuto, temos que esperar. Olha isso! O terreno indígena para uma maior redução até a água. O que eles não sabem é que colocamos explosivos em todos os alvos. Me encontro em cima do telhado lá do coisa. Tá. Ali, ó, eu. Ah, não, tô naquele telhadão lá. Tá. Vai lá. Eu sou um skid iniciante. Ah, esse aqui, né? Sim, sou eu mesmo. Aí. Vou pular. Aleluia! Ai. Nossa, gente, o evento ao vivo vai ser muito da hora. Eu tô aqui, ó, pulando. Nossa, o evento vai ser muito legal. Olha isso, estamos numa ilha flutuante. E galera, hoje vai ser tipo uma live. Vai durar mais ou menos uma hora, que um evento vai demorar daqui 20 minutos. Vai ser tipo lives aqui agora, galera. Eu queria botar ao vivo, só que eu não sei como é que bota, né? Então. Quando terminar o evento, eu já vou postar o vídeo, tá? Será que dá pra descer? Nossa, ali a nave tentando abduzir. 27 minutos, 26 agora. Onde tu tá pulando? Aqui no tempo, ó. Sério, cara? Vai no trenzinho.
Nossa, todo mundo entrou. É, tá esperando útil do que esperar esse momento. Ah, mais 25 minutos. Demorar certo. Ah, mas é melhor a gente entrar antes do que perder o evento, né? Enquanto eu tô andando atrás, eu tô aqui olhando, galera. Galera, eu tô seguindo o Miguel, olha pra trás. Gente, eu sou esse daí. Eu sou esse daí atrás dele. De peixinho que ele tá? É. Né? Espera aí. É. Galera, vocês estão me escutando? É que... Tá bugando muito. É, já é a segunda vez que para de gravar. Sozinho, e só deu 4 segundos do outro vídeo, galera. É. Desculpa pelo vídeo não tá sendo muito bom, mas... vamos fazer o que a gente pode. É. Mas, galera, isso aí... A gente vai parar agora, quando começar o evento a gente volta. Isso me dá... Oi pessoal, voltamos aqui. E ó, o evento vai começar. Falta só 10 minutinhos. Ó, tá esperando aqui, hein? O que, que será que acontece nesse evento? Tô bem animado. Vou subir aqui. Aqui em cima. Daí vocês conseguem ver melhor. Ó, acho que vai ser um evento bem legal, hein? Que ó, a nave mãe já tá começando a abduzir. Opa! Tá vendo aquela coisa azul lá no centro dela? Não parecem as runas do cubo? O cubo Kevin? Ah, eu acho, hein? Porque estão falando que o cubo vai voltar, né? E ainda na nave tem esses símbolos aí. Eu acho que o cubo volta, hein? Aí a doutora Sloane acabou de falar e o evento já vai começar. Exatamente 9 minutos e 20 segundos. É, pessoal, o evento vai começar, hein? Deixa eu ver uma dancinha legal.
Vocês sabiam que a dança do bombolê é bem... geralmente ele não consegue girar o bombolê, mas tem chance, tem um pouco de chance dele conseguir girar o bombolê. Eu vou tentar fazer isso enquanto não começa o evento. Aí, consegui, gente. Consegui fazer ele ficar com o bombolê. Ele não derrubou. Vamos ver se eu tenho mais uma dancinha legal aqui. Pros ETs, né? Calma aí, deixa eu ver uma dancinha legal aqui. Ah, essa aqui. Essa combina com o tema dessa temporada, né? Porque é de planeta, é de alien, né? Acho que faz sentido. Brinquedos, spray. Será que tem na hora? Quer dizer, agora... eu vou... Eu já tô esperando aqui o evento começar. Vê se ele tem essa. Que isso? Bugou! Gente, bugou! Vocês viram? A gente começou a dançar em velocidade. Velocidades absurdas. É que colocamos todos os as bombas ali. Vai ser legal esse evento, hein? Gente, aquela falha lá na gravação, eu descobri que não pode apertar o Windows enquanto gravo. Então, foi isso que tava falhando. Ah, na verdade... Ah, é mesmo. Esqueci de contar pra vocês. A gravação falhou lá um tempo.
Daí eu descobri depois que eu não podia apertar o Windows. É que na verdade, né, teve um pedaço que deu uma falha, que não saiu o áudio, eu acho, também. Daí parava de gravar no meio do nada, que não pode apertar o Windows, tava gravando errado. Mas agora eu já arrumei. Um minuto. Já começou uma música diferente, tá piscando ali. Eita. Vai começar! Vai começar! Quer dizer, ainda não, né? Mas falta muito pouco. O Tarantino para uma maior redução até agora. O que eles não sabem é que colocamos explosivos em todos os alvos deles. Seria um absurdo com as bombas para garantir que é um passo. Nossa, olha o predador aqui. Aí, vai começar. Nossa, olha que legal. A gente vai ser abduzido, mas os aliens não sabem que tem bombas aqui. Vai, vamos lá. Ah, já começou a abduzir as coisas. Que a gente vai pra aquele joguinho lá? Acho que não, né? Eita! Nossa! Nós estamos presos pelos aliens. Não tiveram armas. Há tropas por toda parte. Fomos descobertos? As bombas estão protegidas na câmara. Quando a patrulha for embora, eu tiro vocês daqui. Eita! Vai, depressa! Não temos muito tempo. Pra onde que eu vou? Vou seguir essa aqui, ó. Acharei um caminho que evite as patrulhas. Eu sei que se ela é uma carregadora. Se virem vocês, já era.
Eles não podem nos ver. Quando chegarem à porta de segurança, esperem. Ah, aqui é a porta de segurança. Tá, eles se foram. Me dá um segundo. Vai, vai. Consegui, vamos. Se avistarem vocês, vão para a ponte o mais rápido que puderem. Nossa, olha que legal isso. Ah! Eles viram vocês! Não parem! Patrulha chegando! Cuidado! Gente, que nervoso! Nossa, não adianta! O que, que eu faço? Ai, ela trancou eles. Agora. Olha isso, deve ter alguma coisa. Vou encontrar uma saída. Olha. Tem um tubo de transporte logo ali, pode funcionar. Tá, depois eu falo sobre a tomada. Pronto, esse tubo vai levar pra longe das patrulhas. Ó, comida de gato. É que você tem sua comida de gato, né? Ah! Não foi feito pra seres orgânicos. Tomara que não seja um problema. Olha isso. Vidro aqui. Tem jogadores no outro lado. Seguros, por enquanto. Depressa. Não temos muito tempo. Viram outro tubo desses à frente. É preciso reverter o fluxo de ar. Um segundo. Ah, Alex. Ei, vamos salvar os capangas. Por que fizeram isso com os capangas? Eu não queria deixar eles ali. Agora, calma. Só preciso... Agora, isso aqui... E pronto, entrem no tubo. Vocês vão sair direto na câmara. Ah. Nossa! Tem que desviar. Essa é a câmara de abdução. Ai. Ah, aqui estão as bombas. Vou fazer a minha parte. Mochila perto das bombas. Certo. Vou começar a sequência de armação. Eita! Vai explodir. O que foi? O sinal foi cortado. Vou dar um jeito. Sobrevivam! Ó, esse chão... Um cubo! Não! Não pode ser! É um cubo! Pensei que fosse nos deixar em paz! O último cubo quase destruiu a ilha! É um cubo! Não é possível! O cubo vai voltar. Vamos
está indo muito bem. Como ficou meio quase branco. Quase lá. Conseguimos. E agora? Fizeram sua parte. Agora é a minha vez. Estamos lutando em desvantagem. Eles têm mais armas que nós. Não trarei vocês pra casa. Não se isso fizer com que essa coisa tenha chance de ir parar na ilha. Câmbio e desligo. Ela vai deixar a gente aqui. Fortnite vai ficar offline. Então é isso. Tchau.